Acho que a disciplina é um negócio muito importante na carreira de todo mundo e principalmente quem está em mercados. Acho que ética, né, atitude correta é um dos valores da B3, acho que fazer a coisa certa, isso no mercado financeiro é muito importante, todos os mercados, mas aqui é um mercado em que isso vem acima de tudo. Acho que respeitar a todos também, mercado financeiro eu costumo dizer que é um ovo, né, todo mundo se conhece, todo mundo se esbarra, então acho que respeitar e isso é super importante. E o mantra, acho que de todo trader ou todo mundo que trabalha em mercado financeiro, é acertar mais do que errar. A certeza que a gente tem é que a gente vai errar e tem que estopar rápido, né? Quando a gente descobre aquele que só acerta, o tempo vai provar que aquele cara que só acerta é um fraudador, né? Então isso é histórico, então o segredo é acertar mais que errar e aprenda com os erros, porque as vitórias a gente vai esquecendo, vai fazendo parte da nossa carreira, mas os erros a gente não esquece nunca. Então são algumas das lições que eu gosto de mencionar de carreira.